mó pra cima, caralho. Eles querem o sangue do rasta. Cê nem tem dreadlock, meu dreadlock te arrasta. Então fica ligado, parceiro, não tem palhaça. Se liga, vai ser pra você, tá fazendo piada. Meu irmão, cê mostra que não tem postura nessa sessão. De que vale os dreads se suas palavras são em vão. Não tendo prova, parceiro, cê pode ter o que quiser na cabeça. Se suas ideias de uma besta. Cê falou que eu não tenho nada no coração, mas você não percebeu a emoção do meu freestyle. É dicção, cê não entende, meu parceiro. Fica ligado que hoje vai ser o seu inteiro. Eu não percebi porque você não é de verdade. É seu bolso, a dicção pra disfarçar sua falsidade. Aí você não entende porque não é de verdade. Eu te mato na zona norte, sul, oeste, leste da cidade. Pode falsidade. É você mesmo que tá pegando minha dicção, falando que eu não sou de verdade. Não fique esperto, mano, não tô entendendo o que você tá falando. Vou trazer o meu narrador pra entender o que você tá falando. Então, tá firmão, ao invés, não sou professor, só vou rimando pros meus fiéis. Não tô te cobrando nada na levada. Não sei que levou, eu só te dei um conselho de improvisada. Conselho de improvisada nos fiéis. Mas tá ligado que você não marca a revés. Parceiro, vou mandar o que é teu. O povo dos fiéis, pra você eu só teu. Não é ateu, parceiro, eu causo seu velório. Eu não sou ateu, tipo Aristóteles, acredito no primeiro motor imóvel. Não é Deus, não é ateu, é algo que criou você e eu. Estudem, menino. Vamos pra votação, que na batalha do galo é só um que ganha e o outro... Agora! Quem acha que o caboclo foi mais criativo no terceiro round? Faz barulho! Quem acha que o rasta foi mais criativo no terceiro round? Faz barulho! Rasta está na grande final, família! Salva de palmas pro caboclo!